E aí pessoal, sou Darlison Freitas e você, seja bem-vindo ao meu canal. Gente, se o vídeo clica aqui em gostei e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo no meu canal. Não esquece pessoal de me seguir lá no Instagram, que é Darlison Freitas, pra gente ficar mais íntimo e tal. E sim, gente, responda lá no direct, viu? Me manda um direct lá pra você ver se eu respondo. Então gente, o vídeo de hoje eu vou gravar pra vocês como vai ser o meu dia. Eu não sei se vai ser inteiro, tá, gente? Mas eu vou tentar mostrar o máximo possível do meu dia. Porque eu tenho outros vídeos pra gravar, né? E pra não ficar tipo, só cortando os vídeos. Então eu vou gravar o máximo possível do meu dia de hoje, tá? Tipo assim, as coisinhas que eu for fazendo durante o dia, eu vou mostrando pra vocês algumas coisas. E, gente, eu vou iniciar com o meu café da manhã de hoje. Quer dizer, gente, eu vou iniciar mostrando a vocês um recebido maravilhoso, gente. Muito perfeito, que eu ganhei da Mariana. Ela é estética e cosmetóloga, tá, gente? Eu vou deixar até o Instagram dela aqui embaixo, pra, se caso vocês quiserem ir conhecer lá um pouco do trabalho dela, tá? Ela faz aqueles challenge, não sei nem falar direito, de maquiagem. É muito perfeito, tá, gente? Então, eu vou deixar o Instagram dela aqui pra vocês irem conhecer lá. E, consequentemente, se vocês gostarem, né, do conteúdo dela, seguir ela, tá? Então, gente, esses foram os recebidos, tá? Que ela me mandou, olha. Uma panela de pressão de 4,5 litros. Olha só, gente, que maravilha. Olha só que linda, gente, essa panela. Tava precisando muito, gente, porque a minha, ó, sem o cabo, sabe? E, tipo, não dava pra eu fazer praticamente nada nela. Ó, gente, as tampas. Aí veio os bilhotinhos aqui, ó, pra eu colocar na tampa. Aí, gente, veio essas caçarolas, né? Caçarola o nome. Ó, vários tamanhos, gente. Ó, que linda. Isso pra fazer um brigadeiro, vai ser tudo na minha carreira. Olha só, gente. Essas duas aqui, gente, eu já imaginei fazendo um arroz bem refogado, tipo, com bastante verdura, carne, um arroz colorido, né, gente? E macarronada. Olha que maravilha. Gente, vocês lembram, né, que tudo que eu ia fazer, eu só tinha uma tampa. Era uma tampa pra frigideira, uma tampa pra panela. Era uma luta, né, gente? Agora não, tem uma tampa pra cada panela. Olha que tudo. Mas é isso, gente. Eu vou deixar guardadinho elas por enquanto. Não sei quando eu vou usar, mas o da panela de pressão eu vou usar em breve, tá? Pra inaugurar ela. Que realmente eu tô precisando muito de panela de pressão. E, gente, eu quero muito aguardar, tipo, pra usar ela, ficar usando depois, sabe? Porque eu ainda preciso comprar meu multiuso, gente. Pra colocar aqui, ó. Aí vai ficar perfeito, gente, ter essa mesa. Vai ser tudo na minha carreira e deixar essas panelas lindas, bem guardadinhas, né? Então, gente, vou cuidar no meu café da manhã. Que, no caso, vai ser esses pães aqui que eu ganhei da moradora ontem no condomínio. Aí, eu, obviamente, eu trouxe pra cá pra reaproveitar, né, gente? Aí, gente, só que um, ela me deu com queijo, tá vendo, ó? Com queijo. E o outro, ela me deu com goiabada. Tipo, esses com goiabada, ela sempre me dá pra eu lanchar, sabe? À tarde. Então, ela esqueceu e foi me dar quase na hora que eu tava saindo do trabalho. Mas, enfim. Aí, gente, eu vou fazer o seguinte. Eu vou cortar esse queijo na metade. E vou colocar a metade do queijo aqui e a metade da goiabada aqui. E pronto, tomo café da manhã. Ou seja, vai ser carboidrato, proteína e doce é o quê? Açúcar, carboidrato. Finge. Mas enfim, gente, eu tô com ódio porque a minha margarina acabou. E tipo, eu fico com ódio de coisa sem margarina, sério, gente. Eu fico irado. Porque não fica aquela coisa bem, como é que diga, crocante, né, gente, e tal. Então vou ter que fazer compras também. Gente, vocês acreditam que eu simplesmente instruí um pacote de farinha de trigo? Porque quando eu fazia aqueles vídeos com minha priminha, e também o forno da lasanha, né? Eu não tinha fósforo pra acender o forno. Aí eu pegava e ficava tirando, né? O coisa, como é que diz? Do papel da farinha de trigo pra acender. Aí pronto, a bicha ficou aberta. Tipo, passou aí dias e eu não liguei em colocar em uma vasilha, sei lá. E pronto, criou um mofo. Ai, gente, eu fiquei com tanto ódio. Porque primeiro eu iria fazer meu café da manhã um omelete, sabe? Com ovos. Aí depois a gente ia fazer panqueca com a farinha de trigo. Só que a farinha de trigo não tava prestando mais. Aí pronto, eu desisti. Aí agora, gente, eu tô pra fazer esses pão torrado. Só que não tem como fazer pão torrado. Porque não tá com margarina também. Tipo, só um, ó.
Só esse aqui que tá com margarina. Esse aqui não tá. Então, eu vou torrar isso aqui e depois só melar isso aqui na margarina do outro que sobrar e pronto. E pronto, gente, olha só, meu filho, olha. Tudo na minha carreira. Ó, Deus. Pão com goiabada de manhã, gente. Eu nunca comi goiabada de manhã. Olha só. Ai, tudo. E um copão de café com leite. Perfeito. Deixa eu experimentar aqui. Pra vocês verem a minha reação comendo goiabada de manhã. É bom, gente. Goiabada no pão é perfeito, gente. Na creme crack também é tudo. Ai, amo, amo, amo. Então, gente, faz mais ou menos uns 20 minutos que eu terminei de tomar café da manhã. E agora eu vou fazer meus exercícios, gente. Porque diariamente. Diariamente não, né, gente? Porque tipo, eu trabalho um dia sim, um dia não. Então, geralmente, quando eu chego do trabalho, obviamente eu tô cansado, né? E tal, e eu não tenho coragem de fazer exercício em casa. Mas quando é dia assim que eu tô de folga, aí eu faço. Que palhaçada. Pronto, a gente. É uma luta, gente, esse ventilador. Que eu deixo assim, né, pra eu não sentir tanto calor. A gente, eu pego e coloco o vidro do coisa assim embaixo pra ventilar mais assim. Ai, gente, infelizmente eu não tenho aqueles negócios. Eu boto esse lençol. Esse lençol só serve pra isso mesmo. Pra fazer meus exercícios no chão. Que é nada, viu? Tá suado. Quer dizer, eu nem fico tanto suado, né? Aí pegar e ficar fazendo aquele barulhinho bem sexual no chão, as costas, nada. Mas enfim, gente, o exercício de hoje eu vou fazer peito. E o exercício de peito dá pra eu gravar pra vocês, né? Porque eu não faço olhando pelo celular. Que eu faço simplesmente. Como é que diga? Flexões a mão aberta e flexões mão fechada. Aí pronto. Aí a parte dos abdominais não tem como eu gravar pra vocês porque eu fico olhando pelo aplicativo. Que é perfeito esse aplicativo, gente. Eu vou deixar até aqui. Caso vocês queiram fazer na casa de vocês. E, gente, o exercício de peito que eu faço. É só isso, sabe? Eu deixo as mãos bem assim afastadas, aí faço assim. Aí logo em seguida eu fecho mais e desço. E é isso. Aí eu pego e aguardo, tipo, 30 segundos. Deveria ser 30 minutos, mas eu aguardo 30 segundos, um minuto mais ou menos. Ou até eu criar coragem de novo pra fazer. Aí eu pego e faço de novo. Pronto, gente, terminei os exercícios. E agora, gente, eu vou lavar a louça que tá ali. Tem bastante louça. E é que, tipo, não foi nem acumulado, gente. Foi só de um dia, tipo, um monte de louça. Aí, gente, eu vou também. É colocar essa geladeira pra descongelar. Que é o óbvio, congelador desse jeito. Essa geladeira, gente, no instante cria gelo. Porque ela não tem a tampinha, sabe? Eu acho que é por causa disso. Eu não sei, mas tipo, ela cria gelo muito rápido. Então sempre coloco o ventilador. Só que o ventilador cuidou aqui o berimbelo, ó. Agora sim. Aí pronto. No instante descongela, gente, colocando o ventilador. É perfeito.
Aí pronto, gente, aqui vou eu com minha cestinha da Chapeuzinho Vermelho. Pronto, gente, louça lavada, né? Tudo na minha carreira. Aí agora eu vou só ver se aqui já tá pronto. Tá nada. Olha o monte de gelo ainda que falta. Ainda falta um pouquinho. Pronto, só vou esperar essa bicha. Vale, meu pai, o arroz no fogo. Eu nem lembrava, gente, que o arroz tava no fogo aqui. E eu nem coloquei sal. E eu vou colocar sal. E é isso. Pronto, gente, o arroz já tá quase secando a água, ó. E vamos vir com leite. Vamos fazer arroz de leite, né, hoje. É dificilmente, gente, eu fazer arroz de leite. Faço mais, sei lá. É muito difícil mesmo. Digamos que uma vez no mês, sabe? Mas é muito bom. Aí depois eu frito um pouquinho de calabresa, meu filho, pra comer com arroz de leite. Fica perfeito. Tudo na minha carreira. A gente, finalmente terminei tudo aqui em casa. Chega, tô me tremendo. Porque eu arrumei, sabe, cá, gente. Já fiz um almocinho de leves. E daqui a pouco vou sair pra fazer as compras. Ó, gente, meu cabelo tá prestado aqui. Porque agora eu aprendi. Tipo, eu lavo ele, né, e tal. Aí coloco pra esse lado. Aí quando ele tá seco, quase secando, eu pego e jogo pra esse. Pra ele ficar mais arrumadinho, sabe? Porque se eu colocar ele molhado assim, quando ele vai secando, fica assim parecendo um Teletubbies, os cabelos todo enrolado, sei lá, jabué. Mas enfim, gente, esse aqui é o meu almoço de hoje. Só um arrozinho de leite, de leves. Tudo, gente, arroz de leite. Com uma calabresa. Vou aqui botar minha comida nessa lata. Gente, eu só como em lata. Só como em lata. Aí eu também coloquei aqui, olha, eu lavei a geladeira. Eu coloquei aqui pra gelar essa água pra fazer um suco. Suco de morango. Gente, eu gosto de tudo de morango, sério. Mas eu tinha uma coisa com esse suco de morango que eu nunca comprava. Aí dessa vez eu comprei e tem praticamente o sabor da fruta mesmo. Da fruta mesmo. É da polpa, sei lá. Mas tipo, não é ruim não. Eu tinha na minha cabeça que era ruim só, amargo, mas não. É de boa o sabor. E olha só, gente, vocês têm um preconceito, né, com leite nas comidas. Mas eu amo, gente, arroz de leite. Olha só, bem cremosinho. Eu achava que tinha ficado duro, mas ficou perfeito. Gente, meu suco eu botei lá na geladeira de novo. Porque, tipo, eu faço suco, sabe, gente, eu boto aqui. Só que eu sempre só tomo depois que eu como. Então eu deixei lá mesmo na geladeira, pra ir gelando. Tão bom. Tão bom, gente. Eu gosto de comida assim, ela é quenta. Não gosto muito de comida tipo solta, solta, solta demais, não. E lá no interior, gente, não é perfeito, porque lá geralmente, as comidas de lá, eles fazem carne, sabe? Com muito caldo. Menino, eu pego o arroz, boto feijão, boto farinha, molho de pimenta e jogo caldo com carne, que é só aquele negócio. Ah, gente, eu amo. Então, gente, tô indo fazer as compras agora. Tipo, vai ser poucas coisinhas, sabe, que eu vou comprar? Vai ser só pra terminar um pouquinho do mês. A única coisa que eu tô precisando mesmo aqui em casa é apenas farinha de trigo, que não é nem muito, tipo, e margarina, porque o restante eu tenho bastante coisa aqui em casa. Mas, tipo, é só algumas coisinhas pra eu fazer umas receitinhas, sabe? Agora no final do mês. Eu vou comprar com a alimentação que ficou sobrando das compras desse mês, mais ou menos uns R$ 50, sabe? Então vou só fazer essas comprinhas pra. E também, gente, provavelmente minhas férias vai ser agora em maio, ou seja, passar o mês no meu interior, né? Eu viajo sempre quando é minhas férias. Então é isso. E, gente, tudo indica que vai haver reforma aqui, ó, no meu kitnet. Vai ser aumentado, né? Como eu já falei pra vocês. E vão fazer outro kitnet aqui na frente do meu, parece. Não sei como vai ser essa palhaçada. Aí, tipo, vão reformar também a parte do muro, né? Que eu já falei pra vocês. Cimentar o piso, cimentar aquelas paredes podres. Aí, tipo, não vai ficar com mais lodo, gente. Vai ser tudo na minha carreira. E, tipo, gente, se for minhas férias agora, aí eu vou passar, né, um mês no interior e tal. Quando eu voltar, gente, eu vou fazer tudo pra organizar o kitnet. Sério, eu vou comprar coisas pra guardar as panelas direitinho, guardar concha e tal assim na parede. Vou comprar tapete pra
deixar o kitnet mais bonitinho. Enfim, vou organizar, sabe? Mas enfim, bora lá fazer as compras. Cobre! Vixe Maria! Com tuas mãos, com poder, vão me esconder, Senhor, que vão, mas vem. Ai, gente, foi nada na minha carreira. Vamos de voltar pra casa com o rabo entre as pernas. Ai, gente, que uó, velho. Aí pronto, não tem nem o que fazer, mas é o jeito ir pra casa sem comprar nada, sem levar nada. Mas enfim, é o que eu iria comprar não era algo tipo assim de extrema importância. A não ser margarina, né, velho? Que eu não vivo sem margarina, não. Mas enfim, vamos voltar. Ah, gente, enfim, cheguei em casa e com a mão vazia. E, gente, vou fazer pipoca. Uma pipocazinha. Não vou fazer pipoca doce, não. Vou fazer salgada mesmo. E mesmo tem sazon, né, gente? Tudo na minha carreira. Aí vou assistir um filme, gente. Um filme que eu baixei já faz dia aqui na Netflix. Eu ainda não assisti. Que é O Poço. Não sei se vocês já assistiram. Eu vou assistir e se eu gostar, eu indico pra vocês, tá? Assim que eu terminar de assistir, eu falo pra vocês. Tá mais um pouquinho de óleo. Gente, pipoca, a gente tem que esperar o óleo esquentar, né? Pra botar. Que no caso já esquentou. É muito lindo. Pronto, pra mim já tá perfeito essas pipocas aí. Talvez eu nem coma todo. Valeu, An. Pronto, gente, a pipoca tá lista. Gente, queimou um pouquinho a pipoca. Nada na minha carreira. Botei o sal e agora vamos vir com o sazon. Ah, gente, aquele sazon de carne é o melhor. Que é do sazon mesmo, sabe? Desse daqui, quitano, eu não sei se tem dos outros sabores, não. Eu só vejo desse, de legumes. Aí tá bom. Enfim, gente, agora eu vou assistir o filme, tá? E se eu gostar, assim que eu terminar de assistir o filme, eu vou falar pra vocês o que eu achei dele, tá? A pipoca. Ai, gente, acabei de ver o filme. Gente, eu tô com ódio. Com ódio, com ódio. Gente, o filme perfeito do início ao fim. Não, tipo, tirando o fim. O fim é uma droga, gente, mas o filme é muito perfeito. Passa uma mensagem. Mensagem essa que eu não entendi nada. Mas é... mas é muito bom, gente, o filme. Sério. Eu super indico que vocês assistam, tá? Enfim, gente, é isso. Eu vou já dormir. Eu acho que eu não vou nem, tipo, jantar nada demais. Eu apenas vou tomar um copo de... Lembrei que não tinha leite. De... brincando. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Se você gostou desse vídeo, gente... eu dei até dica de filme. Mas se você gostou desse vídeo, gente, não esquece de clicar aqui em gostei. Deixar nos comentários se vocês vão realmente assistir esse filme, tá? E se inscreva no canal, viu? Pra perder nenhum vídeo no meu canal.